E nós agora vamos ter aqui os meninos a preparar um concurso para a plateia daquele lado. E nós vamos conversar aqui um bocadinho. Podes te sentar, claro, tá bom? Claro. Porque eu sei que tens muitas novidades e informações para me dar. Então, tenho, antes sim. de mais, parabéns. Foi um sucesso o teu lançamento. Eu consegui ver, estive lá. Fui muito bem recebido. Muito obrigado. Mas a tua carreira não para, tu não paras, não é? Não para, não para. Então, as novidades que tens agora para nós? Bem, hoje tenho duas boas novidades. A primeira é que eu fui nomeada para o concurso Divas de Angola 2013. Uou! Na categoria de Diva da Música. E este mês também vou lançar o videoclipe desta música que acabei de cantar. Bye bye. Ótimo, sim senhor. Então diz-me lá, como é que tu te sentes? Como é que tu te sentes? Lançaste um disco agora, praticamente. As tuas músicas já estávamos a ouvir, não é? Já te vimos a cantar também, se não estou em erro, no Moda Luanda. Estavas lindíssima, ai, que bom, na conhecida Nadia Tati. E de repente, sem esperar, porque normalmente as pessoas esperam algum tempo, não é? Para serem nomeadas. Tu és nomeada para Diva de Angola, neste caso, na música. Como claro. É que tu te sentes? Foi uma surpresa muito grande. Eu estou muito feliz. Eu só tenho um ano de carreira artística. E graças a Deus, tenho sido muito bem recebida e isto é um sinal muito bom que eu estou a receber, um sinal que significa que eu tenho que trabalhar mais porque há muitas pessoas que gostam da minha música. Ótimo, sim senhor. E agora Ansoki, muito obrigado.